Vasco Martins. Bom, obrigado, Ana Cristina, obrigado, Miguel. Eu trago uma apresentação titulada Jornal de Estatística e Memórias do Tempo que Passou, trabalho que começo agora a desenvolver, na segunda fase também. Eu vi sobre esta comunicação um contraste entre duas representações daquilo que é a personagem mais polémica da história contemporânea de Angola, Jonas Savimbi. Os dados empíricos que analisei acabam por revelar uma divisão binária, se quisermos, entre herói e vilão, libertador e traidor, homem do povo e assassino. E eu consegui agrupar estes elementos de uma dicotomia mnemónica, se quiserem, que aponta, por um lado, Jonas Savimbi como o homem grande, defensor da dignidade do povo angolano. Por outro, Jonas Savimbi como instilador de medo e instrumento de controle social, sendo esta última, claramente, a memória pública mais dominante em Angola. Recorri para isso a dados empíricos e fontes primárias recolhidas durante o trabalho de campo realizado em Luanda, em outubro e novembro de 2017, no âmbito do projeto Chrome, e trabalho anterior que tenho vindo a desenvolver também em Angola. A minha estrutura de comunicação tem três secções, se quisermos. Primeiro, uma muito breve a introdução à luta da libertação e súmula biográfica de Jonas Savimbi, e depois explorarei a questão da dicotomia mnemónica que falei. Muito rapidamente, a luta da libertação de Angola começa entre fevereiro e março de 1961. Existem, à altura, dois movimentos, o MPLA e a FNLA, que iniciam a luta armada contra o comunismo português. Jonas Savimbi, por esta altura, está entre Portugal e na Suíça, a fazer os seus estudos, faz contactos com alguns nacionalistas africanos, sobretudo com nacionalistas do MPLA e da FNLA, opta por entrar na FNLA, onde se torna secretário-geral e acaba por ser também ministro dos negócios estrangeiros do GRAI. O GRAI é o governo revolucionário de Angola no exílio, se quisermos, o braço político da FNLA. Vai-se entender com o Alano Roberto, que é o presidente da FNLA, em 1964, e vai criar a UNITA, que é a terceira, se quisermos, via do nacionalismo angolano, a 13 de março de 1966, em Mangai. Entra primeiro num acordo de não-agressão e depois de cooperação com o exército colonial, num caso que se apelidará de Operação Madeira, que vai durar entre 1971 e 72 até 73, e provavelmente prolonga-se até ao 25 de 1974. Ah, é? Está bem. Mais alto, mais devagar. Acho que sim. Está bem. E alia-se depois da independência de Angola à África do Sul e aos Estados Unidos nos anos 80 e vai fazer a guerra contra o governo do MPLA até a sua morte em combate a 22 de fevereiro de 2002. No entanto, Jonas Savimbi dificilmente poderá ser reconhecido como o estereótipo do rebelde africano, se quisermos. Jonas Savimbi disputa as eleições presidenciais em 1992, as primeiras eleições presidenciais em Angola, consegue cerca de 40% do voto popular, que nos dá alguma ideia da sua capacidade de mobilização e, pelo menos, da quantidade de gente que o apoiava. Tanto é que vai acabar por considerar estes resultados fraudulentos, vai contestá-los e vai haver um retorno à guerra em Angola em outubro de 1992. Retorno esse que vai acabar apenas com a morte em combate de Jonas Savimbi, 22 de fevereiro de 2002, a altura em que rapidamente se dá o início da sua memorialização. O Folha 8 traz-nos uma notícia de 24 de agosto de 2002, em que diz que 6 meses após o seu desaparecimento em combate, os seus colegiários decidiram ressuscitar os seus ideais e juraram a eterna fidelidade. 8 anos depois, um aspecto muito peculiar que suscitados de memória, isto aqui no semanário angolense, 8 anos após a morte de Jonas Savimbi, o morto está a mexer-se, diz o sublinhado. É verdade que camponeses do Planalto Central veem vídeos de Savimbi como se assistissem a um jogo de futebol na televisão. Em Luanda, os seus discursos já são utilizados como tons de toque de telefone. Continua ainda a notícia. Há aldeias em que o passatempo dos camponeses consiste em ver vídeos com entrevistas, discursos ou outra coisa qualquer de Jonas Savimbi. Na realidade, os vídeos de Savimbi também já estiveram em vogue na própria cidade de Luanda. O que está a acontecer agora no interior é diferente. É que os vídeos são vistos por gente que se acotovela dentro do pequeno ecrã, como se estivessem a assistir a um jogo de futebol na televisão. Este é o DVD que supostamente as pessoas estavam a ver, diz o subtítulo, que ainda não se sentiu atraído quando encontra um DVD com o título de Jonas Savimbi, um ata da paz e da democracia em Angola, 93-93, um ata é choque para líderes. Então saiba que é atualmente o líder das vendas de DVDs em Luanda, pelo menos no mercado informal, portanto,
um pouco duvidoso, mas mesmo assim muito expandido. Eu trago, este DVD não é um documentário, é um DVD de uma compilação de vários vídeos das campanhas, da campanha presidencial e das legislativas também, de 92. Eu escolhi um trecho de um discurso que me parece interessante para sublinhar aquilo que é a questão da representação da esperança, da figura, da persona de Jonas Savimbi como representante de esperança. Acima de tudo, um discurso que, embora tenha um impacto interessante em 92, tem um impacto completamente diferente e muito mais exponenciado nos anos 2000. Tá? Responder que vocês desviam, em vez de você é um administrador, está ao serviço do povo, você desvia. Uma Angola de manhã, que seja equivalente à Angola de hoje, onde os homens e as mulheres não têm confiança no dia de manhã, tem que derrubar hoje essa Angola minuta. Porque os homens que têm segurança que o dia de amanhã vai existir, não roubam. Roubam? Não. Não roubam. Trabalham para que haja união de esforços, justiça na distribuição, continuidade da ação. Não é isso? Administração é eficiência e rapidez. Portanto, acaba por ser um discurso positivo, um discurso em que Jonas Savimbi está a falar para os administradores e, portanto, quadros militantes da UNITA, pessoas que tinham papéis profissionais dentro da administração das áreas libertadas da UNITA, está a criticá-los sobre o facto de desviarem uma série de recursos que não chegam ao povo. Como podemos perceber, este discurso, e sabendo minimamente do que se passa na Angola atual, tem uma reverberação muito distante, muito diferente daquela que tem em 92. Claro está, acaba por ser a busca pelo homem forte, o único na história da Angola contemporânea que foi capaz de confrontar aqueles que hoje prorrogam a injustiça e a desigualdade social, ou pelo menos são vistos como tal. No entanto, a sua memória não é ativada por questões políticas ou partidárias. Portanto, as pessoas não seguem a política e as ideias de Jonas Savimbi porque o seguiram no passado ou porque o seguem no presente, não por questões partidárias, porque são militantes ou apoiantes da UNITA, mas porque preconizou um país diferente, partilhou ideias, ideais que se coadunam com as necessidades atuais, onde finalmente o povo angolano estaria em primeiro. Esta lógica do estar em primeiro, aliás, uma expressão muito, muito popular de Jonas Savimbi, que acaba por ser depois produzida até uma música que passa nos comícios da UNITA, em que primeiro está um angolano, segundo um angolano, terceiro um angolano sempre. Portanto, a ideia de uma ideia nacionalista que se coaduna também com a promoção social da pessoa angolana. Claro, é uma evocação de uma memória que simboliza, então, uma busca por alternativas à situação atual. Esta fotografia é um meme que passa numa altura em que alguns ativistas são presos e alguns são mortos também, que não deixa de ser algo... talvez seja uma ironia que acabou por escapar à sociedade angolana o facto desta imagem ter circulado no Facebook e no WhatsApp. Porquê é que interessa relembrar Savimbi, diz-nos esta notícia, a força do homem morto, cito, na visão de muitos, as pessoas estão à procura de novas referências, numa altura em que há um grande desencanto com a própria situação política do país. E isso, se calhar, pode estar nos seus discursos contagiantes, transmissores de um forte sentimento de angolanidade, nacionalismo e, sobretudo, de combate às injustiças. E sublinho aqui o combate às injustiças. Claro, o que estamos a falar aqui é uma moralização que tem um elemento político, onde se permite escolher aquilo que são os elementos positivos da memória de Jonas Savimbi, silenciando, portanto, uma série de elementos negativos e violentos que não aparecem nesta construção. Vai-se reciclando a ideia que nas áreas da UNITA não havia crime, injustiça ou desigualdade, uma ideia popular, sobretudo entre os apoiantes da UNITA e as pessoas que viveram nas áreas da UNITA, que o Estado da UNITA era provedor, claro que era provedor porque muito do fornecimento que havia de bens e de serviços era pela África do Sul, em pleno apartheid, e de lado ficam as punições agressivas, as violações de direitos básicos e o clima de opressão que se poderia viver nas áreas libertadas. Os discursos e debates sobre Savimbi, sobre Estado, Governo, Saúde, Educação Cívica, Trabalho e Dignidade, invocam as aspirações de muitas pessoas, há vários discursos destes, não trouxe apenas aquele certo. Muitos representam a fina leitura de vários debates sobre a dignidade e moralidade, por muito instrumentalizados que sejam, e são bastante instrumentalizados.
e a base sobre a qual se critica a injustiça e a desigualdade atual. A ideia de que com Savimbi e em paz a Angola seria um país melhor não é apenas residual. Porém, a comparação com a situação atual de muitos angolanos permite o silenciamento daqueles momentos violentos e traumáticos imputados à UNITA e pessoalmente a Jonas Savimbi. Dizia-me em trabalho anterior no Antigo Combatente e Radialista no AMBA, em 2003, e cito, sendo líder entre esses massacres, quando começou a queimar aldeias, então é nosso, mas está-nos a cortar de novo as cabeças. De facto, se há uma memória dominante e se há uma memória que é utilizada como enfim, gestão de medos em Angola, é a memória de Jonas Savimbi. Ligada à história pelas piores razões, trago uma série de produtos e práticas de memória, livros sobre Jonas Savimbi, do lado errado da história, a história da traição e a história da Operação Madeira, que estaria incluído com o exército português durante a luta de libertação de Angola, também é algo eminente comum. A própria biografia de Samuel Chiwal, por exemplo, com a história, alguém muito visível no seio da UNITA, apoiante de Jonas Savimbi, mas que não nos deixa, na própria biografia, trazer alguns dados que revelam um clima de opressão profundo. Savimbi, Vida e Morte, também, do jornalista João Paulo Guerra, que nos traz casos de uma violência hedionda que se terão passado e que já foi confirmado por várias pessoas. Por exemplo, um episódio de Queima das Bruxas, que é lembrado como um simbólico da crueldade de Jonas Savimbi, um relato de Miguel de Zalpuna, uma pessoa de muita, de grande visibilidade na UNITA, e cito, uma noite de setembro de 83, na Jampa, capital das terras de Angola, então controladas pela UNITA, assistiu-se a um ritual satânico de extremo horror. Dezenas de pessoas, mulheres, crianças, também alguns homens, foram queimadas na Jampa, lançadas para a fogueira na presença de toda a população. Um outro relato sobre a Jamba, também ele, uma pessoa com grande visibilidade na UNITA, e quando uma das mulheres tentou fugir da fogueira, Savimbi a bateu-a com a sua pistola de punho de marfim. O seminário angolense, mais uma reportagem, uma história de grande violência, a experiência, se quisermos, a história da Ana Isabel Paulino, uma das várias esposas que Jonas Savimbi tem, que é enterrada viva quando Jonas Savimbi está a assistir na plateia. Claro que a higienização que eu que refiro, não a higienização, mas a representação da esperança, não passa de forma higiênica e nem é toda incontestável. Não é? Fala-se da notícia da morte de Savimbi, que ecoa nas matas, que o vento encarrega a trazer a boa nova, que tê-lo como pai da democracia agradecendo pelo que fez, aos respeito à nação, que a juventude não conhece as histórias, mas que as vítimas não se devem calar. Portanto, há toda uma questão da violência, da tragédia, da crueldade, que faz parte, que é parte integrante da memória dominante sobre a personagem de Jonas Savimbi em Angola. E depois lá está a questão do medo, muito atual, a capa do Jornal de Angola de 12 de fevereiro de 2018. Dr. Savimbi era um personagem cheio de contradições, uma entrevista à Jaca Jamba. Uma outra notícia, UNITA é a sigla da besta, uma fotografia que foi partilhada no Facebook e no WhatsApp e também aparece em alguns vídeos do YouTube, Jonas Savimbi com os chifres e as orelhinhas do diabo, um vídeo que circula durante a campanha eleitoral de 2012, que tem cerca de um minuto que eu vos vou mostrar, onde nos aparece... Está bem. Então eu passo o vídeo. Vou para a parte da sua memória como instrumento de controle social. Uma entrevista a um capitão cubano, antigo prisioneiro na Jamba, fala dos horrores da guerra. Uma entrevista que sai no dia 3 de abril de 2012, quando há as eleições legislativas a 31 de agosto de 2012. Enfim, a estratégia de campanha, fantasma da guerra sempre levantado quando se questiona os feitos da violação do MPLA. A UNITA critica o MPLA pelo regresso ao discurso de guerra. Savimbi ainda mete medo, uma notícia sobre superstição e as várias proteções que Savimbi tinha e os seus bens quando foi morto, que estarão num saco guardados na Palácio Presidencial, que as pessoas ainda têm medo de abrir e que, portanto, adiciona à mística que ainda reina muito em torno desta pessoa. Um cartoon, se quisermos, ainda mais atual, deste mesmo mês de abril de 2018, Sérgio Pissarra, que põe o povo angolano aqui com a bandeira de Angola, a explicar ao presidente, a João Lourenço do lado esquerdo, do vosso lado direito, que quem ameaça agora são os eduardistas e os savimbistas, portanto, Savimbi, Jonas Savimbi, mais uma vez, é posicionado com a ameaça, com a guerra, com os tanques. A frase, se nos provocares vai ficar feio, é originalmente, se me provocares vai ficar feio, uma expressão muito popular em Angola, preferida por Jonas Savimbi durante a campanha de 92, e que se torna emblemática da sua tendência militarista e que começa também a caracterizar aquela organização política. Claro está, em 2002 o clima político se vivia em Luanda este, alívio com o final da guerra,
e com a morte do homem que conduzia e arrasava Angola. Mais de 90% dos luandenses aprovaram a morte de Savimbi, unanimidade quase absoluta. Portanto, para concluir, diria que é uma figura extremamente polémica, bastante mais odiada que amada, e essa continua a ser a memória dominante. Representa guerra, destruição e ódio entre os angolanos. O seu nome está bom em várias regiões do país, pelo menos ali causa onde eu trabalhei, é sem dúvida. Se planeou em reciclar a sua memória pública, esse plano não foi bem sucedido. No entanto, parece-me difícil ignorar o facto que, para algumas pessoas, muitas até, Jana Savimbi continua a simbolizar um projeto de Estado e nação alternativo. Sobretudo nas regiões de Angola, onde a UNITA consegue mobilizar a população, utilizando estratégias já antigas e experimentadas, sobretudo no Planalto Central, uma das regiões mais densamente populadas em Angola. Portanto, entre herói e vilão, odiado ou amado, acima de tudo, ninguém é indiferente. Obrigado.